O estilista organiza o desfile. Tudo o que aconteceu em passarelas internacionais está aqui. E esta é a moda real, que na semana seguinte pode estar nas ruas. A moda, ela é totalmente globalizada, né? Então, por isso que as tendências, elas passam a ser as mesmas de um lugar para o outro. O que muda é a adequação dessas tendências de acordo com o país, com o estilo de vida das pessoas e com o clima, principalmente. Antes de qualquer peça ir às passarelas, ela passa por uma pesquisa realizada pelas indústrias de todo o mundo. Mas quem influencia quem? As ruas influenciam as passarelas ou as passarelas influenciam a maneira das pessoas se vestirem nas ruas? Na realidade, as duas coisas. Eu vejo que uma influencia a outra, né? A marca precisa das pessoas que estão na rua, de analisar o comportamento dessas pessoas para poder levar a moda, seduzir essas pessoas. As pessoas que estão na rua, elas têm sede de moda, né? É a necessidade de se vestir, de estar bem com elas mesmas e de ser vista. Me sinto muito bem, porque é uma coisa que você vai vestir, que as pessoas gostam de usar. E não é aquela coisa da passarela mais teatral e tal, é o que é muito mais bonito, eu gosto mais mesmo, mas é uma coisa que é viável ao público. Por exemplo, o desfile do Fashion Week, essas coisas, dependendo da roupa, tem um valor muito alto, que muitas pessoas nem podem assistir o desfile. E aqui você está lidando com pessoas que são mais simples, e é muito bacana. E o que é moda? É a arte de dar vida às estampas, aos cortes, aos tecidos, que às vezes se transformam em blazers. Outras em longos vestidos dourados. Criar situações que mexem com as expectativas das pessoas. Qual é a sacada da moda das marcas? São fazer as misturas, né? É fazer essas misturas. É misturar o novo com o velho, o bruto com o delicado, o curto com o longo, o barato com o caro. Então, quem tem essa mentalidade consegue se vestir bem e tirar um proveito gigantesco da moda. Never disobeying.